Olá pessoal, tudo bem com vocês? E hoje nós iremos lembrar e reforçar o traçado da letra B. Para isso, preste atenção no vídeo. Aprender como se escreve a letra B? Sim! A letra B se escreve assim. Agora é sua vez. Desenhe no ar usando seu dedinho. Muito bem, bom trabalho! Baby, watch do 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 do. Baby, watch do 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 do. Baby, watch do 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 do. Wash your hands. Achei vocês! Viram como é o traçado da letra B? Você desce, você vira e faz a barriguinha. Olha lá, desce, você, isso, vira e faz a barriguinha. Muito bem! Agora nós vamos ouvir o som da letra B. O som da letra B é muito fácil. Nós não conseguimos falar a letra B se nós não juntarmos a parte de cima com a parte de baixo da nossa boca. Tenta você em casa fazer sem juntar. Não conseguiu, não é? Eu também não consigo fazer. Então, eu vou mostrar para vocês como é o som. Letrinha B. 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 Viram como é? Na próxima aula, nós iremos juntar as vogais e saber como é o som da letrinha B com as vogais. Mas para a lição de casa desta aula, você vai fazer o traçado várias vezes na sua folhinha. No seu caderno, você vai fazer com a ajuda do papai e da mamãe. Caso você não consiga e seja mãe, pode fazer os pontinhos para você, o tracejado, e você faz em uma folha do caderno, para que você consiga treinar bastante e que a letra saia muito bonita, tá bom? Aguardo vocês na próxima aula, nas junções das vogais com a letrinha B. Até a próxima aula! Tchau, tchau!